Conheça a inovação que revolucionou o mercado de empunhaduras. E eu tô falando sobre a linha Bold Grip lançada pela MBT em 2021, que se tornou um verdadeiro sucesso nos clubes de tiro do Brasil e também em território internacional. Antes disso, a MBT já se destacava com suas empunhaduras e coronhas em embuia e investia em produtos injetados, como as talas madrepérola, osso, bumper e coldres magnéticos. Mas faltava um material mais versátil e acessível, mantendo o design consagrado dos grips em madeira, que sempre foi o carro-chefe da empresa. A linha Bold Grip traz uma sensação de toque única devido à sua textura soft touch e também possui a tecnologia multiframe patenteada pela MBT, que a torna compatível com todos os frames grandes e médios da tal. O lançamento foi feito em 3 modelos, o clássico, competição e porte, nas cores preta, verde, cinza e deserto. E é uma combinação perfeita de aderência, design e inovação. A linha Bold Grip está disponível para as talas nos frames da PT92, da PT1911 e também na Embel GC. E você, já experimentou essa inovação exclusiva da MBT?